Agora você aqui comigo, porque a gente vai artesanar. E o artesanato de hoje é lindo, é uma técnica, tenho certeza que você adora já, que é muito simples, que é a técnica do entrelaçamento. Só que com essa técnica você faz peças lindas, gente. É uma técnica versátil que vira um acessório de moda, que vira uma utilidade doméstica, que vira decoração. Você quer deixar sua casa mais bonita? Então vamos aprender com a Anice Fila, que vai ensinar a gente a fazer essa luminária de teto. Olha que graça que tá. Você arrasa, né, Anice? Obrigada. Seja bem-vinda. Obrigada. Tá muito... E tá divertida, né? Tá leve, colorida. Adorei. Bem olha, cozinha. Super ideia, né? Bem cozinha mesmo. Muito bom. E desse jeitinho aqui, ó, que você finaliza, você pode fazer chaveirinhos também. Olha que graça. Tá vendo? É miçanguinha? É tipo, ela é, né? Pitanguinha, pitanguinha, o nome dela. É uma pitanga número 6, ao qual a gente vai revestir todinho e vai fazer a fruta da cor que você quiser, combinando com a sua cozinha. Delicadeza. Bora aprender, gente? Vamos lá. Vamos lá. É, eu vou ensinar a emendar as castanhas, que é o passo mais simples. E depois essa a gente, parte aqui, isso, né? Isso, depois a gente passa já para a parte das frutinhas, tá bom? Então, para emendar as castanhas, a gente vai precisar da castanha, a que eu estou usando, a número 14, tá? Ela é de acrílico? Ela é de acrílico, isso, tá? Uma argolinha, eu gosto de usar argolinha de inox, por ser cozinha, tem muito vapor, tem essas coisas, então a de inox, ela não vai enferrujar, tá? Abro e faça a unção das castanhas. Ela tem um furinho em cada ponta, a castanha, tá? Ó. Nesse, para fazer uma luminária quanto essa, como essa, gasta quanto? Em torno de uns R$60. Se dá para vender com boa margem de lucro, né? 180, R$200, tá? Claro que dá trabalho, né? Ah, você com tem certeza. Tem que valorizar o seu trabalho, viu? Por isso que você vai ter que triplicar. Gastou 60, vende por 180. Não é menos que isso. É mão de obra, né? É. Porque, assim, as pessoas acabam não valorizando, né? E olha a mão de obra aqui no alicate, né? É. Literalmente a mão de obra, tá? Coloquei numa ponta, na outra. Vou fechar ela. Ó, fiz a união delas, tá? E aí, eu vou fazer a corrente dela. Quantas castanhas você gasta para fazer uma luminária como essa, você sabe? Essa daqui vai depender do tamanho. Nós começamos com dois. Tá. Duas. E aí aumentamos de uma em uma. Aqui. Aí, por exemplo, eu quero ela fazer ela um pouco mais comprida. Eu começo com três, quatro. Então vai depender do tamanho da sua cozinha. Tá? Mas a média aqui é umas 250 gramas. No máximo você faz uma luminária dessa. Tá. Tá? Então é pouco mesmo. Tá? Então, eu fiz a corrente, tá? E vou cortar ela. Então, assim, eu vou emendando, vou assistindo o nosso programa. Ó. E vou emendando, vou fazendo ela. A base, ela já vem com a furação. A base, ela já vem toda furadinha pra gente acompanhar. Então, lembra que eu te falei, a gente vai começar primeiro com duas, pra ficar desse tamanho. Aqui eu vou colocar três, aqui eu vou colocar quatro, cinco. E assim eu vou até dar a volta todinha pra ele dar esse aspecto de espiral, do pequeno pro maior. Ó. Tá? Olha aqui como ele já tá. Aqui eu adiantei o passo, tá vendo? Uhum. O dois que eu te falei. E aqui eu já vou ensinar já a colocar o fio. E aí eu passo para a frutinha. O meu último fio aqui, ele deu com 25 castanhas. Então eu comecei com dois, vou terminar o último fio com 25 castanhas. Para fazer essa finalização aqui dos fios, eu vou usar um cabo de aço. O meu, ele já está cortadinho aqui, ele vem no rolinho, tá? Ele chama 18 jarvas, mas é um cabo de aço para lustre que o pessoal vende. Coloco os dois, ó, as duas pontinhas. Já tenho o furinho. Encaixo as duas pontinhas juntas. Ó, deixa eu só firmar bem aqui as duas juntinhas para ficar mais facinho. Coloco os dois furinhos. Ela tá teimosa aqui. Vou cortar ele aqui. Coloco e vou fazer a fixação dele. Entrou, tá?
coloquei aqui do outro lado. E tem o fixador, que é próprio pro cabo de aço. Olha, ele é bem pequenininho. Uhum. Tá, ó. Ele é uma bolinha, tá meio chanfrada. Uhum. Então, eu coloco os dois aqui, nas duas pontinhas, tá? Pra ele não escapar. Escapou. Isso aqui é uma beleza na hora que você tá trabalhando. Ele vai pulando. É legal fazer com bastante concentração, quietinho em casa, né? A gente tá aqui com de luz em cima, né? Tá? Coloquei os dois. É ideal. É. Uhum. Coloquei os dois. Fiozinho e aperto com o alicate, ó. Tá. Prendi ele, tá? Então ele ficou. Uhum. Tá vendo? Se quiser fazer uma assim, branquinha, tá tudo certo. A gente só finalizaria com um pingente. Isso, né? Eu trouxe várias ponteiras, exatamente. Perfeito, Cláudia. Sacada, você pegou no ar, tá? Com vários pingentes que você também pode estar trocando. São muitos, né? Olha, muitas opções. É uma variedade grande. Então, assim, você pode fazer ele com frutinha. Você usa um tempo com frutinha, agora eu não quero mais, vou deixar ele todo transparente. Tá. Então você tem essa versatilidade para fazer. Outra coisa, eu não quero ele mais em aspiral, eu tiro daqui, ó, e deixo eles todos retos. Eu posso modificar ele de várias formas, tá? Para lavagem é simples, porque cozinha tem gordura, tá? Água morna, detergente neutro num balde, coloca dentro, deixa um pouquinho, sacode e já pode pendurar. Tá? Ele tem essa parte aqui, ó, que vai no teto. Essa parte fica lá no teto. Uhum. Então, pra você tirar ele, ó, ele vai ficar preso lá no teto. Pra você lavar, você desconecta ele aqui, lava e depois pluga ele de novo. Legal. Tá? Então, vamos pra parte das frutinhas, que é a parte bem legal, que foi bem interessante aqui. Então, eu vou usar o nylon 35 aqui pra fazer, que é um nylon bem fininho, tá? Ó, e uma bola, essa esfera é um facetado tamanho 18, uhum. Tá? Ó, passei no fio, vou dar dois ou três nozinhos. Certo? E agora, ó, já trago ele aqui pra ponta e eu vou colocar 7 pitanguinhas número 6. Aqui, no caso, eu vou fazer o limãozinho. Você vai cobrir esse facetado. Eu vou revestir ele todinho de pitanguinha. Tá. Olha que bonitinho. Tá? Aqui a gente vai colocar 7 pitanguinhas. Eu vou fazer o primeiro fio. Todo o início é dessa forma. E aí você vai revestir ela todinha, ó, coloquei 7, uhum. Certo? Volto ela aqui dentro, ó, e vou revestindo ela todinha. Ai, olha que joia, ai, adorei, tá? Agora bota mais 7. Mais 7. Eu gostei porque eu vi que é fácil, né? É difícil, é né? Super não precisa fácil. Quebrar a cabeça, é só entrar fácil. Com fio de nylon. Com fio de nylon. Eu vou colocando 7, entrando fio de aí, nylon. Aí, aqui tem, ó, você tá vendo que tem o miolinho dela, uhum. Que é mais clarinho? Uhum. Numa vermelhinha a gente consegue até visualizar melhor ela aqui pronta, tá? Todas elas têm. Então, o que que acontece? Agora eu vou colocar 6 do verde mais escuro e uma do verde claro. Tá. Então vai ser uma sim, uma não. Uma sim e uma não. Aí aqui, o que que acontece? Ó, eu já vou colocar ela e vou finalizar ela. Uhum. Então, ó, tá vendo? Aqui tem uma verde, ó, uma verdinha clara, toda verde, outra verdinha clara. Aí aqui eu vou fazer a mesma coisa e vou finalizar ela. Tá? Eu subo ela aqui, coloco elas pitanguinhas nela, todinha. Isso eu vou repetir esse passo, acho que é 15 ou 16 vezes. Aí você vai ver direitinho se você quer bem, ela bem apertadinha, tem gente que quer ela um pouquinho mais levinha. Uhum. O legal é ela bem apertadinha, bem firminha, que aí ela fica a frutinha bem bonitinha. 6 e a minha pitanguinha clara. Ó, o verde mais claro, tá? Coloquei ela toda no fio e vou ensinar já a fazer a finalização dela aqui, ó. Coloco, uhum. Passo ela aqui dentro de novo. Ó.
certo? Tá vendo essa pontinha que eu comecei? Uhum. Então, eu venho aqui, ó, coloco ela aqui no meio, volto aqui e amarro. Vai dar um nozinho. Isso, e vou fixar ela aqui, ó. Nossa. Ó, ela vai entrar no meio, ela não vai dar nem pra ver elas. Que graça. Gente, você vê, né, essas pitangas, essas frutinhas, você vai fazer o que você quiser. O chaveirinho ficou uma graça, dá pra fazer aqueles penduricalhos pra pôr em bolsa. Pra né? fazer o porta-porta. Que é aquele que você pendura na porta mesmo, sabe? Uhum. Na maçaneta da porta. Dá pra fazer o acabamento de algo pra amarrar a cortina, que fica fofo. Sim, o porta-guardanapo também, pra você combinar. Lindo. Aí você vai cortar ela. Agora a gente vai fazer a finalização. Finalização, eu vou usar um contrapino de 5, tá? Deixa eu pegar mais retinho. E aí eu vou colocar uma pitanguinha verde clara. Uhum. Tá? Esse aqui vai ser o fundinho da fruta. Aí eu passo por dentro dela, ó. Tá? Senão eu não tenho como pendurar ela. Aí eu coloco uma outra pitanguinha aqui, clarinha, pra fazer o término. Uma folhinha pra dar o charme. E outra pitanguinha. Agora, com o alicate redondo, eu vou fazer a voltinha dela. Ó, eu pego aqui. Tá? Ó, e vou girando. Uhum. Vou girando, girando, até eu fazer toda a voltinha. Até ela ficar firminha. Ajeito ela aqui. Ó, dou uma escondidinha nela. E ó, ficou. É só e agora, encaixar aqui. Perfeito. Exatamente. Olha lá. Trouxe esse. Lindo, lindo, lindo. Olha, ele tá aqui, ele só falta eu colocar a frutinha aqui pra gente terminar essa frutinha que eu acabei de fazer. Gente, que top esse passo a passo, você poder fazer uma peça bonita como essa. Olha que possibilidade. Eu digo que isso aí pode mudar a vida. Você que está assistindo, fala, meu Deus, o que eu vou fazer? Começa a trabalhar com as luminárias, começa a postar, começa a treinar, né? E a criar sua criatividade modelo. É o seu limite, crie. Exatamente. Nice_fila. No Instagram, Nice_Fila, Nice Fila no Face. Ela tá no canto do artesanato.com.br, lá no site tem bastante coisa legal. E o WhatsApp é o 11975418086. 11975418086. Correto. Mas, parabéns. Obrigada. Arrasou. Obrigada. Adorei essas frutinhas, coisinha mais fofa, delicada, né, gente? Olha.